você vai comer? O quê? O que, que você vai comer? Cold beef. Mas por que você tá assim? Me roubou minha cadeira. Mas por que você não senta normal? Hein? Que é isso? Como você consegue ficar assim? Estela, quer lembrar mim? I love you. She say, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm sorry. 50 dub, I even got it tatted on me. Para de me informar. Caralho, filha da puta. Para de me fazer coisa. Olha, nem parece que tava atacando em mim. Eu agora. Aqui, não, né? Não. Não. Cai um pouquinho, para. Nossa, amor! Eu só não acredito. Por que você tá com... Por que você tá com uma massagem no meu cabelo? Que sonho foi esse? Que é isso? É, pra gente filmar. A vida te dá uma surpresa e te deixa você uma fera. E te, e te deixa você uma fera. Loves. Loves. Feliz aniversário, Loves. Obrigado, obrigado. Feliz aniversário, my loves. My momo. Hã? My momo. Aqui de novo, foi? Você aqui, ó. Réptil. Põe a mãozinha de novo aqui. Loves. Yeah. E o que a gente vai fazer hoje? Disneyland. Low bulbs. Hello. I love your eyebrows. Que foi, mano? Ele vai me abandonar. Vai me abandonar. Vai, Ney! Que sabe, mano.
Olha quem cortou o cabelo. Loves. Cortou o cabelo. Que homem, né? Nossa. Você ai, eu fiz. Por favor? Você pode se retirar? Não. Eu vou te dar 3 segundos. 1, 2, 3. Tô falando sério. Ah, agora ele quer que eu saia da cadeira. Que eu deite. Que eu vá dormir. Eu não devia nem ter sentado na minha cadeira, vai. Eu vou te expulsar do meu quarto. Ah, mas você vai ser banido. Eu quero mostrar o que você tá falando pra mim. O que eu vou fazer? Quer que eu saia daqui? Sim. Eu não entendi. Sai daí, cacete. Para de gravar e sai. Tempo que você tá gravando, você podia ter só. Tá me zoando porque ele fica aqui às vezes quando não tá fazendo live, daí eu falo, sai do computador, fica comigo, daí agora ele tá falando, sai da minha cadeira, fica comigo aqui. Que... Para, mano. Ele tá me empurrando. Não entendi. Deixa eu voltar pro computador. Pode ir, você ia tirar? Não, vai, deixa eu ir. Anda, vai. Deixa eu mexer. O que tá fazendo na minha cadeira? Sai da minha cadeira. Sai da minha cadeira. Sai da minha cadeira. Ninguém toca. Eu quero ver a minha. Eu que desenhei. Cadê? Igualzinha eu, amor. Tem lágrima. Mostra a minha batata. Bobos, que? Você é carequinha. Só não. O cabelo é fino. Fino do fino? Fino. Eu quero. O que, que é isso? É uma lacraia. É? Vai, Fernandinho! Vai, Neymar! Vai, Fernandinho! Caiu a Alemanha com a Coreia. Aqui caiu a Argentina. E aqui caiu a seleção brasileira. Oi, Brasil! Acho que não é pra casa. Você é muito bonito. Eu esqueci meu óculos, aí eu comecei a rir, eu fui gravar stories, mas na hora que eu virei, ele tá de óculos. Por que, que você faz isso? Cobre ali no meu pé. Seu pé, eu não entendi. É, tá bom assim. Tá
tem mais um de graça. Não, esse eu não quero. Obrigada. Te amo. Acabou? Veio no Planet Hollywood e tem, tipo, uns 20 meninos querendo tirar foto com ela. Valeu. Sério, tudo gritando, ah, restaurante. Ai, eu falo, a gente encontra mais gente em Orlando do que em São Paulo. É incrível. O melhor é que fica um monte de gente olhando pra gente, porque não sabe o que tá acontecendo. Nossa, fizeram uma fila já. Meu Deus. É, hoje eu sonhei, sei lá se eu sonhei, mas sonhei que eu tava engasgado com alguma coisa. Daí, tipo, tinha um negócio engasgado. Sabe quando você engasga com alguma coisa quando você tá comendo? Ah, eu vou vomitar se eu falar isso. E daí engasga, e daí você começa. A gente tá na rua, Tijuco Preto. Ah, você não sabe quem é Tijuco Preto? Amor, Tijuco Preto. Lá no Facebook. Olha, gente, pulo da gata. Roupas! Oh, hey! Acessórios! O aluno dá tanta risada com uma pessoa engraçada que sou. Que... Meu pé! Ele babou toda a água que ele tava bebendo. Limpa, amor. E que é uma camisola? Na casa suja com o chão chuta. Porra, mano. Até a casa suja com o chão sujo. Calma. Pois a Sasha fez xixi no chão da sala. Então fala tudo. Eu já me perdi. Calma, calma. A filha da Xuxa se chama Sasha. Até a casa suja com o chão sujo. Pois a Sasha fez xixi no chão da sala. Aí, chama Sasha. A filha da Xuxa se chama Chassa. A filha da Xuxa se chama Chassa. A filha da Xuxa se chama Sasha. Ela tinha... Ela A filha da Xuxa se chama... Ela até caçura com o São Chus. A filha da Xuxa se chama Sasha. Ela tinha a casa suja do chão sujo. Como que é isso? Ela tem a casa suja com o chão chuto. Ah, eu não consigo! E ela fez xixi no chão da sala? Porque não, ela tem a casa suja com o chão sujo. Ai, caralho, que isso? Eu não sabia que eu tava chorando. Fala, casa suja, chão chuto. Casa suja, chão sujo, não. Rápido. Casa suja, chão sujo. Casa merda. Suja, chão sujo. Por que você não consegue falar inteiro? Porque tem a Xuxa. A Sasha. Ela tem a casa suja com o São Chuso. Mano, tá mais difícil. Eu não tô gritando. Vou passar pra rua. Vou vomitar toda a comida que eu vi. A filha da Xuxa se chama Sasha. Ela tem a casa suja do São Sujo. É isso? E ela fez xixi no chão da sala, é isso? Até a casa suja com o São Chuso e a Sasha tem xixi no chão. Uau, não consegue. A gente vai ser tudo igual aos stories, tá? Eu tô aguentando, ela não consegue falar. Casa suja, chão sujo. Casa fala. Suja, chão sujo. Isso eu consigo, eu não consigo com a Xuxa no meio. Então fala com a Xuxa. A casa da Xuxa tem o chão... Ah, sei lá. Não, eu esqueci, como é que é? A Xuxa é a mãe da Sasha. É só isso, não? A Xuxa? Ai, meu Deus! Xuxa! A Xuxa! Vai, fala de novo! A filha da Xuxa é a mãe. É a mãe! É a mãe da... A mãe
música da Xuxa se chama Sasha. Ela tem a casa suja com o chão sujo. Porque a Sasha fez xixi no chão da sala. Aí, eu consegui. Não, fala mais rápido. A filha da Xuxa se chama Sasha. Ela tem a casa suja com o chão sujo. Porque a Sasha se chama Sasha. Ela tem a casa suja com o chão sujo. Porque a Sasha fez xixi no chão da sala. Consegui, tô aprendendo. Não, fala de novo. A filha da Xuxa se... A filha da Xuxa se chama Sasha. A Xuxa se chama Sasha. Ela tem a casa suja com o chão sujo. Porque a Sasha fez xixi no chão da sala. Tá parecendo um robô. A filha da Xuxa se chama Sasha. Ela tem a casa suja com o chão sujo. Porque a Sasha fez xixi no chão da sala. De novo. A filha da Xuxa se chama Sasha. Tá parecendo um robô. Vai, faz. A filha da Xuxa se chama Sasha. Ela tem a casa suja com... Vai, vai. A filha da Xuxa se chama Sasha. Ai, ai, gente. Os stories ficaram todos iguais, porque... Eu tô rindo muito. Eu não consegui não gravar isso. Ai, nossa, tá muito bom. A gente tá 10 minutos nisso. Casa suja com o chão sujo. Essa porra, mano. Até a casa suja com o chão sujo. A filha da Xuxa se chama Chata. Até a casa suja com o chão sujo. Pois a Sasha fez xixi no chão da sala. Antes que perguntem, eu tô em casa. Em casa, Lans. Orlando, mano. Sem ser confuso. Mãe, o que você tá comendo? Mostra. Iremos para... Para onde, amor? Diretamente de Hogwarts, gente. Iremos para o Beco Diagonal. Irei mostrar para vocês. Você entra aqui, os tijolinhos, tijolinhos. Diretamente de Hogwarts. Em Garden of Enrollment. Que saudade. Ele tá achando que eu vou acreditar que tá vindo um pedido. Tá vindo mesmo, tá vindo dois. O que você falou? Camarão. Não sei se eu mostrei, mas esse é o carro que a gente pegou. E o Alan tá de Toretto. E um delicioso fish and chips com o Alanzinho, né, amor? Que delícia. Calma, vocês estão vendo o chat ou não? Tem um quadrado. Quando eu tô fazendo live, tá me atrapalhando meus stories aqui. Tá atrapalhando. Eu fico tão confuso, eu entro em parafuso, me alegro e deduzo que sou mesmo um pouco louco. Nós compramos... Amor. Oh.
chega. Nos seus olhos eu vi o olhar. Nos seus olhos eu vi o olhar. Mas... Gente, o Alan tá aqui atrás de mim, ó. E aí ele cochilou por 2 segundos e acordou assim, né? Fazendo assim, chutando. Aí eu falei, que foi? Ele falou que sonhou que o Fênix jogou o controle do Switch na cara dele. Sai da prova e já vem, ó. Da lixa. Ele é o outro que pegou no casquinha. Eu tô com dor de dente e ele... Não, ele queria que eu tomasse esse remédio, porque ele tomou uma vez na vida. E olha o tanto de água que ele encheu um copo, tem uns... Nossa! Eu não tenho uma colher. Muito bom, de verdade. Toma logo, mano. Mano, tua mãe disse que é ruim. Não, eu escovei os dentes, vai estar 3 vezes pior. Ai, meu Deus. Toma logo. Ainda vai ter que botar mais água. Eu ativo, mas não é ruim, não. Eu lembro o gosto. Por causa do cheiro. Que é o mesmo gosto do cheiro. É ruim? É horrível. Não é nada. É sim. Sobrou umas bolinhas aqui, vai ter que tomar. Não! Tá ardendo minha garganta. Tô mostrando como você vai usar a Super Bonder. Ele coloca a luva. Mostra aqui. Eu quero colar meus dedos, mano. A última vez fiquei um mês com o dedo. Deixa eu ver a mão. Não cabe, mano. Cola o Remy. Não dá pra você já. Os dedos. Tá rasgada uma. Agora eu vou sair da internet do Alan, que eu tô roubando a internet dele. Esse príncipe. Amor, olha aqui. Nossa, esses cílios. Nossa. Tá no flagra, viu? Vamos salvar. O Alan dá tanta risada com a pessoa engraçada que sou. Ele babou toda a água que ele tava bebendo. Limpa, amor. E que é uma camisola? Eu não sei o que aconteceu hoje, mas eu tô... Toda vez que eu tô gravando! O Alan acabou de me perguntar quanto é 41 mais 8. Quanto é 41 mais 8? Ah, agora ele sabe a resposta, porque eu falei. Nossa, pelo amor de Deus. A comida... Gente, então eu passo um protetor da Nivea. Ele é muito bom pro rosto, ele não deixa a gente suar. E o Alan quis passar o Banana Bolt. Ele tá pingando. Mano, que desgraça. Ele tá pingando, tadinho. Olha, gente do céu, eu não trouxe papel não, nem toalha, viu?
Olha! Eu tive essa luz na minha vida, mano. Ele tá meio estranho, ele tá fraco. Tá tipo assim. Você matou todos, né? Alan, ela tá gravando. Nossa, que nojo. Ai, acho que eu vou vomitar. Nossa, que nojo, mano. Garçom acabou de vir na mesa e falou assim: você não é um rapaz tijolinho, não. Reconheço pela risada. Que saco, para! Que isso? Sofia. Tá bonito, nossa, de cílios. Mas vamos logo. Deixa eu tirar foto aí. Entendi. Foi? Que graça, mano. Nariz. Nem dá pra ver.